inimigo ativo. Nossa, perdeu, velho. Reconhecimento chegando. Passou direto. Termina lançar. Contatos aqui. Corre, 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 corre. Derrubei. Acendo indo para sua direção. Inimigo entrando na área. Caiu um aqui, ó. Peguei um. Cai, olha pra cá. Morreu. Só vou finalizar. Tô atirando em mim. Vai a merda. Aí ele pegou a termita dele, grudou. Ataque pegou ele. Tem gente aí. Inimigo foi pro saco. Você é um cara. Novinho e foda. Onde caiu o helicóptero? Tem um cara aqui. Inimigos aqui! Lançando um atirador. Tá vindo aqui, ó. Matei, matei, matei. Atenção, inimigo. Cuidado! É hora de cobrir o cara. Inimigo te caçando. Inimigo entrando na área. Zona segura realocada. Melhor correr para chegar na zona segura. Você ficou entre os
Morreu. Ah, otário. Peguei, peguei os dois. Atacando um inimigo. Pega aquela blindagem. Contato com o alvo. Passou pra baixo. Estão atirando em mim! Cansa de que você continua com a vida. Tem um ponto de tratamento pra sua vida. Peguei, acertei o cara! Tem dois aqui comigo. Pegue os inimigos antes do passar. Eles vêm no balão, eles subiram no balão. Estou atirando em mim! Eu tô saindo. Um dos seus aliados tá de volta no jogo. Tudo tem. Avante inimigo ativo. Avante inimigo ativo. Peguei. Até chegarem os outros. Um a menos. Ai. O cara deu um gemidinho, ó. Torre de comunicação online. Sua posição tá sendo protegida. Estão atirando em mim. Peguei, ó. Para. Tô entrando na O. Termita lançar. Tô na mira dele. Matou. Baixa embaixo da gente aqui, ó. Corre agora, a operação vai começar. Caixa de suprimentos.